Bom, pessoal, a ideia é trocar, tirar o escape original da NT03, ver que tá tudo originalzinha, e colocar o escape esportivo, escape da Arache. Escapamento todo na caixa ainda, acabei de receber. E depois mostrar para todo mundo aí como que ficou o ronco, né? Acho que o ronco original todo mundo já conhece, ou boa parte das pessoas conhece. E com aquele escapamento ali, a gente espera ter um roncado mais forte, mais alto também. Eu vejo aí na motocicleta do pessoal, fica muito bacana. Mas eu vou dar uma ligadinha nela para ver o barulho original. Não é um barulho ruim, ela tem um barulho bonito essa moto. Mas a ideia é fazer com esse barulho ficar um pouco mais grave. Esse é o original. É isso, e depois de trocado, nós vamos ver como que ficou.